Nothing more for you. Só se eu ficar muito chato e der algum fechado, pegue toda a minha cerveja e deixa. Faço o que ela fez com a minha paixão. Show do ano aqui, ó, na Lua Morena. Ei, Rick Heller, tá na de bebê! Pra você, daqui a pouco no programa Variedade, ao vivo, Rick Heller. Avisa lá que o show vai começar pra você, bebê! João de Oliveira, eu tô com ele aqui no camarote, hoje tem Rick Renner. Já hoje você vem, já ouzinho, você vem curtir o show de Rick Renner hoje? Qual que é aquela que você espera que eles tocam daqui a pouco na Lua Morena? Rapaz, tem muita música, tem vários sucessos, hein? Ela é demais, acho que é uma que eu mais gosto, ela é demais. Essa ela é demais, é pra quem? Ela. Ah, vai pra... João de Oliveira, ele não sabe! Manda um recado pro programa Variedade. É, abraço aí, João, galera, todo o pessoal, o nosso abraço aí, né? Jorginho, logo, novo lançamento aí. Olha, vai lançar, João. Pra você, bebê. Hoje, o senhor curtindo aqui na Lua Morena, Dr. Guilherme. A sensação, valorizar a Casa Cuiabana aqui na Baixada Cuiabana. É, nós estamos aqui hoje nesse show, que é, pra mim, um dos melhores grupos sertanejos. Rick Renner, prestigiando aqui a Lua Morena. E a Lua Morena acertou em trazer o Rick Renner. Aproveitar que o pessoal tá viajando, o senhor vem curtir, manda um recado pro programa Variedade. Ah, eu mando um abraço para todos vocês aí, parabéns pelo trabalho que vocês fazem, tá? E mostrando a nossa cultura. Hoje você tá a caráter, curtiu o show de Rick Renner. Isso mesmo, meus grandes ídolos. Qual que é a música que você espera que eles toquem no palco hoje? Todas, eu amo todas, sou super fã dele. Paixão. Uma música do Rick Renner. Ela é demais. Planejamento. Você oferece pra quem essa? Pra mim mesma, porque eu amo eles. E sempre gostei, sempre vou gostar. Meus amigão é o Rick Renner. Manda um recado pra quem não veio hoje curtir Rick Renner na Lua Morena. Vocês estão perdendo o maior show de Mato Grosso. Manda um recado pro programa Variedade. Hoje tá tudo de bom, amei a estrutura, tudo de bom, arrasou. Hoje tirou uma folga pra curtir Rick Renner na Lua Morena, deputado Eduardo Botelho. É isso aí, Rick Renner, tudo de bom e do melhor. Hoje só deixou a agenda em casa, hoje é só curtir com a esposa, um belo show daqui a pouco. Com a esposa, com meu irmão, com meu cunhado, com amigo, com todo mundo. Olha, dona Sônia, hoje a senhora veio acompanhar o presidente da Assembleia num grande show do Rick Renner. Ah, não tinha como, né? É muito difícil essa pauta dele hoje. João de Oliveira, eu tô aqui com ele, um empresário lá de Conisa. Hoje você veio curtir o show de Rick Renner aqui em Cuiabá, de frente ao palco, é sucesso. Muito bom, é uma dupla que eu sou fã demais. E Cuiabá tá de parabéns, Lua Morena, bom demais. A Lua Morena já está a nível patamar das casas noturnas do Rio de Janeiro e São Paulo. Ótimo! Está nesse patamar, sim! Só coisa boa, só grandes nomes! Hoje, Rick Renner, primeiro show do ano, a sua agenda hoje é exclusiva aqui para Lua Morena. Lua Morena, como sempre, arrasa, né? Então, não poderia ser diferente. Excepcional, tudo, desde palco, a programação que vai ter. Eu tô louca para vir pelo ABBA também. Então assim, como sempre, Lua Morena é show. Uma música do Rick Renner, qual é a música que você espera que eles tocam hoje? Da Filha de 15 anos. Filha de 15 anos? Eu não sei exatamente como que é o nome da música, mas ele fez pra filha dele em homenagem aos 15 anos dela. Manda uma mensagem pra quem não veio na Lua Morena hoje. Quem não veio perdeu, né? É óbvio, dá pra ver aqui, né?
infelizmente, mas aproveite porque tem outras programações e corre que dá tempo de vir também. Teco, o primeiro show do ano aqui na Lua Morena, ainda de camarote, de frente pro palco, que mais ou que mais? Pois é, primeiro de muitos, né? Lua Morena sempre trazendo grandes shows para Cuiabá, enaltecendo e colocando novamente Cuiabá na vida noturna das melhores do Brasil, né, Gazela? E claramente o programa Variedades e você fazendo sempre a cobertura, melhor cobertura de Mato Grosso. Pessoal, olha quem tá aqui. Olha, dona Zota, o primeiro show do ano, avisa lá que o show do Rick Henry vai começar na Lua Morena. Qual que é a sensação, o primeiro show do ano aqui na Lua Morena? Esse, pra enriquecer, pra valorizar o povo cuiabano, que não foi viajar, que ficou por aqui, né? Nós, igual nós que não viajamos, pelo menos vem curtir um show maravilhoso. A Lua Morena, como sempre, fazendo sucesso na Baixada Cuiabana e todo mundo do interior já conhece onde fica a Lua Morena. Dia 17 de fevereiro, agora faz 23 anos. Essa casa maravilhosa que Nossa Senhora me deu. Eu estou realizando o meu sonho. Peço a Deus que vai ser a melhor casa do Brasil, se Deus quiser. Olha, pelo show que já passaram aqui, e o que vai vir ainda já está sendo a melhor, já está a nível nacional, Lua Morena. Já sim. Hoje ele vem curtir, hoje ele foi lá. Avisa lá hoje com o Rick Renner na Lua Morena, o primeiro show do ano. E Vossa Excelência aqui hoje no camarote do Eutinho. Viemos contemplar, né, o primeiro show do ano. Não poderia ser diferente. Casa cheia, casa lotada, show maravilhoso. O pessoal tava esperando. E é isso aí, sucesso total. Programa Variedade, manda um recado pro João de Oliveira. João de Oliveira, não tô vendo você aqui, mas o show aqui é pra você. Olha, Lua Morena agora tá no eixo Rio e São Paulo. O melhor show do Brasil passa na Lua Morena aqui em Cuiabá. Você de novo, Gazela. Tava aqui no primeiro flashback do ano e hoje é o primeiro show do ano. Rick Renner, essa dupla maravilhosa. E é só o primeiro, viu? Vem muito mais por aí. Vem Mato Grosso Matias, Jean Giovanni, Ed Brito Samuel, Roberta Miranda. Então, ó, fique ligado no programa Variedades e nas redes sociais da família Lua Morena e Balti Produções pra você ficar bem informado do nosso show. Olha, os cuiabanos não precisam sair de Cuiabá pra curtir um bom show. Hoje tem a Lua Morena em Cuiabá. Claro, a casa do sertanejo classe A, a casa do flashback. Você não precisa viajar pra curtir Rick Renner, Jean Giovanni, Mato Grosso Matias. Vem pra Lua Morena que aqui é o sertanejo classe A. O primeiro, até dezembro tem muito show aqui na Lua Morena. Isso aí, hoje, sabadão, tá acontecendo o primeiro grande evento do ano, Encontro Gigantes, Ana Castela, Jazz e Companhia, do Paz Produções. Se você está assistindo agora, vem pra cá, porque ó, é o primeiro grande evento do ano. Manda um recado para João Oliveira. João Oliveira, tamo junto, um feliz ano novo, felicidade, sucesso. Esse vai ser um ano de muito show pra gente. Avisa lá que Rick Renner vai subir daqui a pouco no palco da Lua Morena. Bora, Gazela! Rick Renner!